Pessoalinho de Lisboa. Eu participei do filme Brother. Eu fiz a Silene. E é o seguinte, deixo aí a dica pra vocês. Assistam o filme, que é muito bacana. E amem. Amem, acho que a dica é essa. Amem, amem tudo, amem a vida, amem a luz, amem, amem todos. Observem tudo, sintam tudo. E eu acho que é, fica a minha dica. O amor, a essência da vida.